tudo bem? Há um tempo atrás eu gravei o vídeo 5 substituições que emagrecem muito e perguntei pra vocês se vocês gostariam de uma parte 2 e vocês disseram que sim. Então hoje eu trouxe a parte 2 das 5 substituições que emagrecem muito. Vem comigo! A primeira substituição é trocar os doces em geral por chocolate amargo. É lógico que o sabor não vai ser o mesmo, mas a troca, além de ser muito menos calórica, vai matar a sua vontade de comer doce. A segunda troca está nos molhos industrializados. Troque-os por molhos caseiros. Além de serem livres de corante, sódio, conservantes, eles também são muito mais gostosos. A terceira troca está nos biscoitos ou bolachas recheadas. Troque-os pela versão integral. A bolacha ou biscoito, além de engordar, faz mal à saúde. Troque o sanduíche e lanche com queijo amarelo por um sanduíche natural com queijo branco. Além de ser muito mais saudável, ele também é menos calórico. A quinta e última substituição de hoje é trocar a manteiga pelo requeijão light, que é muito gostoso e muito menos calórico. Bom, e por hoje é isso. Se vocês quiserem mais substituições, eu posso trazer para vocês uma terceira parte. Espero muito que tenham gostado. Deixem seu like, se inscrevam no canal. Um beijo e até o próximo. Tchau!